Palmeiras age com calma no mercado e não descarta contratar reforços só depois do Paulistão. Clube quer dar mais oportunidades para jogadores da base no estadual e ir atrás de nomes certeiros para fortalecer o elenco na sequência da temporada. Olá pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje temos mais uma notícia. O Palmeiras segue negociando e monitorando o mercado em busca de reforços pontuais para a sequência da temporada. No entanto, o clube pode usar o tempo como aliado para encontrar alternativas dentro do próprio elenco e também pechinchar os alvos indicados por Abel Ferreira. São dois os motivos que podem fazer o Palmeiras ter menos pressa na concretização das negociações para ter um volante e um atacante. Dar mais oportunidades para os jogadores do atual elenco, principalmente os promovidos das categorias de base, e conseguir um valor mais atrativo pelos jogadores que fazem parte da lista elaborada pelo clube. Peço para que você deixe seu like e se inscreva no canal para não perder nenhuma novidade e comente sobre o assunto. É consenso no Palmeiras que a necessidade de reforços não pode ser confundida com a pressa de contratar e dar uma resposta à insatisfação por parte de alguns torcedores. O clube só vai contratar os jogadores que considera que chegam para jogar, reforços pontuais para a recomposição, principalmente da saída de Danilo. Os sinais do mercado também aumentam a convicção do Palmeiras em atuar de maneira mais discreta na busca por jogadores. Alguns dos nomes especulados acabam inflacionados, e tendo os valores muito acima do que realmente tinham antes do interesse do clube, como por exemplo o meio-campista Matheus Henrique do Sassuolo. Matheus Henrique deu a entender que deve seguir no futebol italiano, apesar de ter gostado do interesse do Palmeiras. O mesmo se aplica ao volante Jean Lucas, do Mônaco. Outro alvo do Verdão é o atacante Michael, mas a negociação esfriou após o Al-Hilal não demonstrar interesse em se desfazer do jogador por conta de uma punição da FIFA que impede o clube de fazer contratações nas próximas duas janelas. Diante deste cenário, o Palmeiras deve usar o Campeonato Paulista para dar mais oportunidades aos jogadores que foram promovidos das categorias de base, casos de Giovani, João, Fabinho, Garcia, Naves, entre outros. Além disso, outros nomes que se destacaram no título da Copinha também podem ser utilizados. A boa atuação de Gabriel Menino na final da Supercopa contra o Flamengo aumentou a ideia de tentar aproveitar e buscar soluções no próprio elenco, dando mais tranquilidade para negociar com jogadores que realmente cheguem para brigar pela vaga de titular. Os clubes estão autorizados a acrescentar jogadores para a primeira fase do Paulistão até o dia 10 de fevereiro. O dia 10 de março é a data limite para a troca de quatro jogadores na relação para as quartas de final.